Quero que eu faça da ponte? Alguma pergunta? Quero falar de ponte, pô. Ponte ou Botafogo, pode escolher. Assuntos que são reservados, tá? Não serão externados por mim em momento nenhum. Presidente, é minha forma de governar. O senhor ouviu... Desculpa. O senhor viu a declaração do presidente da Venezuela, Nicolás Maduro, de que o senhor estava promovendo armamento? Como é que vocês têm tempo para perder ouvindo o que o Maduro fala? Eu não tenho tempo. Outra pergunta. Vá no dicionário. Você fez faculdade para isso. Outra pergunta. Outra pergunta. Governador, um governador aqui? Ah, você, um é artigo indefinido, então, dicionário, outra pergunta. Presidente, aqui, boa tarde. Como é que o senhor está acompanhando as investigações da morte do capitão Adriano? O que, que o senhor determinou ao governo federal? Quem é responsável pela morte do capitão Adriano? PM da Bahia, do PT. Só falar mais alguma coisa? Então o senhor atribui a questão política? Quem matou o capitão Adriano foi... a PM da Bahia. Mais ainda, medalha em 2005. Ele foi condenado em primeira instância e absolvido em segunda. Não tem nenhuma sentença trentada e julgada condenando o capitão Adriano por nada. Sem querer defendê-lo. Desconheço a vida pregressa dele. Naquele ano, ele é um herói da Polícia Militar. Como é muito comum, qualquer policial militar em operação mata vagabundo, mata traficante. E a imprensa, em grande parte, né, vai em defesa do marginal e condena o policial. Outra pergunta aí. Presidente, a Polícia do Rio diz que ele é... chefe de uma milícia que qual atua polícia? Na Zona Oeste. Não, tenho, não conheço a milícia no Rio de Janeiro. Eu desconheço. O senhor não conhece a não existe nenhuma ligação minha com a milícia do Rio de Janeiro. Não, não estou dizendo isso. Estou dizendo não existe Adriano. Nenhuma ligação minha com a milícia do Rio de Janeiro. Zero. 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 Capitão Adriano. O Adriano eu conheci pessoalmente em 2005. Nunca mais tive contato com ele. O senhor acha que ele pode ter mudado? Não estou aqui para falar sobre hipótese. Investigação. Mas o motivo da morte dele teria sido qual? Olha, a imprensa dizendo que é queima de arquivo. As fotografias, né, ali, e o que alguns peritos falaram, que foi a queima-roupa, um tiro transfixiante de axila para axila, ou seja, pega dois pulmões e coração. E tem um corte grande no peito, pode ser um tiro na região do peito também. Não sei nada mais além disso. Ele apontando como chefe de sua milícia, o seu filho já condecorou ele na LERJ. Como é que o senhor vê isso? Eu é que pedi para o meu filho condecorar, para que não haja dúvida. Ele era um herói. O meu filho recém-eleito, eu determinei, pode trazer para cima de mim isso aí. O meu filho condecorou centenas de policiais. Meu filho não. Se você tiver um mínimo de zelo e consultar na Legio, moções, né, medalhas, raros são os deputados que não deram centenas de condecorações. Vocês querem me associar alguém por uma fotografia, por uma moção? Isso aconteceu 15 anos atrás. Pessoas mudam, para o bem ou para o mal mudam. Não estou fazendo juízo de valor aqui. Espero que a investigação, se bem que se for aqui pelo Rio Padrão, aquela do porteiro da minha casa, né? Padrão porteiro da minha casa, primeiro não era mais para minha casa a ligação, era para outra casa. Depois, também, a questão de que não é a voz do porteiro. E vocês publicaram largamente também que o meu filho 04 namorou com a filha daquele... ex-PM que mora no meu condomínio, é isso? Tem um processo da Polícia Federal do próprio pai da menina dizendo que não namorou. Sabe por quê? Porque ela sempre esteve nos Estados Unidos. Então, o tempo todo inventando mentiras contra mim. Não vão conseguir. Não vão conseguir. A nossa luta contra a corrupção será bastante, continuar sendo forte, fazendo o possível, porque no Brasil é melhor. Não vão querer me botar num saco de gato desse. Tá? Não vão mesmo. E ponto final. Presidente. Olha só, não tem obra para minha esposa, vai ser o que está guardado, pelo que eu sei, mal xerifado, vai ser refeito aquelas salas. E não é obra da minha. A minha esposa faz um brilhante trabalho social. Em vez de vocês, deixa eu terminar. Eu não quero ser deselegante, mas com mulher. Tá? Em vez de elogiar o trabalho dela, só para crítica. Vai apenas. Eu desconheço o valor dessa obra, se vai ser tudo isso, mas vai ser reposto às divisórias que não tinham lá no terceiro andar. E ela merece, não ganha nada com isso, e ela merece uma sala para continuar bem trabalhando, uma obra que ela fazia antes de eu ser presidente da República. O senhor disse que foi o senhor que pediu para o seu filho condecorar o capitão Adriano. Como é que foi o senhor que pediu para ele empregar no gabinete dele a mulher? Olha, vamos encerrar essa conversa aqui. Vocês estão passando por um absurdo, tá certo? Um absurdo, um absurdo.
Não tem. Quer falar, Flávio? Vem cá. Fala aí. Qualquer que vocês querem perguntar sobre a Adriana. Vamos lá. Eu, como deputado estadual, eu homenageei centenas e centenas de policiais militares que venciam a morte todos os dias, sobreviviam à troca de tiros com traficantes e vou continuar defendendo. Não adianta querer me vincular à milícia, porque não tem absolutamente nada com milícia. Condecorei o Adriano há mais de 15 anos. Muitos aqui não tinham nem cabelo branco, nem eram carecas ainda. Educação. Há mais de 15 anos. Como é que eu posso adivinhar o que ele faz de certo ou errado hoje, depois de 15 anos, vão insistir com isso? Então, como não tenho o que falar do governo que está dando certo, que está gerando emprego, que está inaugurando obras, que está beneficiando o Estado do Rio de Janeiro, apesar de alguns problemas políticos aqui no Estado, que se não acontece isso, uma obra dessa que vai beneficiar milhares, milhões de pessoas de Niterói, do Rio de Janeiro, vai desafogar o trânsito de cargas aqui, vai melhorar o nosso turismo... Vamos colaborar, o Brasil dá certo. E mais, sobre Adriano, para não ter dúvida, a revista Veja dessa semana, está muito claro lá, eu tive a informação de que iriam cremar o corpo dele. Fiz questão de ir para as redes sociais e pedir para que não fizesse. Porque, pelo que eu soube, é aquilo que está na revista, ele foi torturado. Para falar o quê? Com certeza nada contra nós, porque não tem o que falar contra nós. Não temos envolvimento nenhum com milícia. Um monte de parlamentar do PSOL só entram em favelas dominadas pelo Comando Vermelho sem gastar um tiro. Onde nem a polícia entra, nem parlamentar de esquerda do PT e do PSOL que entra. No local dominado por tráfico. Tem um líder do PSOL que fala em redes sociais, que continua amigo de traficantes e bandidos. Vamos encerrar a entrevista? Vocês querem a confusão? E está dada toda a explicação aqui. Valeu, pessoal. Valeu.